Gol do Corinthians! Gol do Corinthians! Gol do Santos! Gol do Corinthians! Gol do não! Gol do Santos! Por que Corinthians não, Pedro? São Paulo! Gol do São Paulo! Do Corinthians! Deixa eu falar! Gol do São Paulo, filho! Corinthians! Fala assim, ó, gol do São Paulo, Pedro! Fala gol do São Paulo. Gol do Santos. Gol do São Paulo. Gol do Santos. Gol do Corinthians. Pedro, gol do Corinthians. Gol do Santos. Corinthians não. Gol do Santos. Gol do Corinthians, senão você vai ficar de castigo. Gol do Corinthians. Assim não vale, fala. Gol do Corinthians. Fala assim, não vale. Não vale. Fala então, gol do Corinthians. Gol do Santos. Gol do Santos. Do Corinthians. Gol do São Paulo. Gol do Santos. Gol do Santos. Do Corinthians, filho. Gol do Santos. Fala, São Paulo. Gol do Santos. Gol do Corinthians. Gol do Corinthians. Gol do Sim. Do Corinthians. Gol do Corinthians. Do Corinthians. Gol do Santos. Do Corinthians. Minha foto, tia. Minha foto. Então fala, Corinthians.